E encontrando aqui na Rua do Porto ainda, ó, muito legal esse modelo aqui da BMW, o C1 Executive. Cara, você fica completamente sentado, ela tem cinto de segurança. Dá uma olhada no painel aqui dela. E você fica completamente protegido do vento e chuva, caso você pegue. Já tem um suporte ali para você pôr provavelmente o celular. Muito legal, tem um compartimento, compartimentozinho ali para você colocar garrafa. E aqui você ainda pode botar o baú, que é um top case. Então esse é um modelo bem legal da BMW. Esse particularmente eu não tinha encontrado aqui pelas ruas aqui do Porto. E você vê que ela tem um para-brisa, que vai precisar caso pegue água. Retrovisor dela muito grande e provavelmente deve ser bem confortável, porque você vai na posição completamente sentado aí, cara, todo protegido. Em um acidente você tá bem mais protegido, porque você tem cinto de segurança na realidade dos dois lados, ó. Você tem um cinto que puxa de lá e tem esse cinto aqui que puxa, e você vai prender dos dois lados aqui. Muito interessante esse modelo de scooter aqui, ó. É bem interessante esse modelo, principalmente para quem quer começar, ó. Quem quer sair do carro e encarar no Brasil, a gente estaria precisando de modelos como esse. E ainda tem aqui, ó, uma entrada de ar. Provavelmente parece que você ainda pode colocar uma caixinha de som aqui. Eu não tenho certeza, mas é aquela telinha de caixinha de som. Então muito legal esse exemplar aqui da BMW que a gente encontrou aqui nas ruas do Porto. Então, que é tão legal, velho, de a gente poder viajar, que a gente vê modelos que a gente não vê no Brasil, velho. Isso é muito... Bom, é como eu digo, né? O mercado da gente deveria crescer muito mais rápido, se não fosse várias coisas aí que entra como crise econômica, problema de taxas de importação. Porque um scooter como essa no Brasil, sendo importada daqui, a taxa de importação é altíssima. Então não compensa e não justifica as marcas investirem lá no Brasil e trazer esse tipo de modelo para lá, né, velho? E seria fantástico se a gente tivesse uma redução aí na carga tributária para que a gente possa ter modelos como esse. Beleza? Então, um videozinho rápido aqui de modelos que a gente encontra aqui na rua em Portugal. Um abraço e até o próximo vídeo. Ah, se não está inscrito, se inscreve no canal. A gente tem vídeo de segunda a sexta-feira falando sobre scooter, falando sobre duas rodas. E aí, filho, tá gostando de andar? Vamos embora. Tchau! Watch from